a aventura final. Pantanal aqui, ó, no Mato Grosso do Sul. Tivo, ó, só pra mim. Do lado aqui, ó, da pegadão, ó, só. Mas olha lindo. Só como que é a boca da piranha, os dentes dele. Trabalhando e os jacaré tudo embaixo olhando. Bom dia, meus amores. Preparado para mais uma grande aventura? Ó, agora é a aventura final. Pantanal aqui, ó, no Mato Grosso do Sul. Eu tô na outra pousada do Rodrigo. Vim aqui conhecer de onde eu vou partir esse passeio. Incrível lugar. Tem essa área externa aqui, ó, de frente com um riachozinho, onde você vê, pode ver cutia, macaco prego, vários animais. Muito legal. E aqui, ó, são várias suítes. E é muito arrumadinho, tem ar-condicionado, tem um banheiro gigante, tem TV, até frigobar tem dentro dos quartos. E aqui nessa área externa, ó, o Rafa, meu parceirão, ó, me recebeu bem esses dias tudo aqui. A gente tava lá na outra pousada, minha companhia. Ó, aqui ainda tem essa piscininha, tem essa área aqui onde ele serve o café da manhã, tem uma TV. Lugar excelente para descansar, ó, tomar um banho nos dias quentes, quando você estiver aí entre os passeios à noite. E o Rodrigo está organizando o meu passeio lá para o Pantanal. São mais de 30 anos de experiência organizando excursões aqui em Bonito, Pantanal e em todo o Brasil. E ele que preparou. Eu vou deixar tudo aí na descrição, o contato dele, os valores que eu paguei, o valor, né, que eu paguei, que está tudo incluso, já alimentação, hospedagem, deslocamento. Muito bem organizado e super recomendo. Ó. E bora começar essa aventura, ó. O Rafa vai me levar lá na rodoviária, ó. Garotão, ó, já botou o óculosinho. E bora, vem comigo aí nessa aventura. O Rafa me deixou aqui na rodoviária de Bonito e eu só passei ali no guichê para poder pegar a minha passagem, que já tá paga, já tá tudo incluso, o Rodrigo já deixou tudo organizadinho, só passei aqui mesmo para retirar. E agora é aguardar um ônibus, que eu vou para um lugarzinho que chama Buraco das Piranhas. E de lá vai ter um carro 4x4 me aguardando para me levar até a pousada onde eu vou ficar os próximos dias, no meio do Pantanal. Isso aí, ó, porque você já não aproveita e já se inscreve no canal para não perder nenhuma dica de viagem ou aventura. Acabei de descer aqui, ó, no Buraco das Piranhas, bem no meio do nada aqui, ó, no meio do Pantanal. Só que tem um postinho ali da Polícia Ambiental e que dá uma certa tranquilidade. E agora é aguardar a condução chegar aqui para a gente ainda seguir mais uns 30 km para dentro do Pantanal até a pousada onde eu vou passar aí os próximos 4 dias. E eu vou aguardar ali do lado do postinho da Polícia Ambiental, ficar dando bobeira aqui na beira da estrada não. E ó, muito triste ver, né, ao longo do caminho, desde Bonito você vê a fumaça cobrindo toda a região, fumaça das queimadas, chega a ver alguns focos de queimada, chega até a ver um caminhão do Corpo de Bombeiro entrando para dentro assim, Da estrada, provavelmente para apagar algum foco de incêndio. E é triste porque vários animais acabam morrendo nessa daí. Chega a ser terrorizante. Mas, enfim, né? vamos aguardar aqui para a gente começar essa grande aventura. Aí, atravessei aqui para o lado aqui da Polícia Ambiental. O Elton já está aqui, ó, me aguardando para a gente terminar de chegar lá na pousada. A gente vai passar os próximos dias. Então, vamos embora aqui continuar essa aventura. Nossa, gente, até pedi o rapaz ali para parar o carro. A gente vai atravessar essa pontezinha aqui e a gente passa por esse lagozinho. E olha a quantidade de jacaré ali do outro lado. E olha, só tá começando a aventura, hein? Olha que lindo, gente, ó. O cervo foi ali na pocinha de água para poder beber água. É uma fêmea, não tem chifre. Linda, né? Gente, é muito animal, a todo momento aqui a gente para. A gente acabou de encontrar um jacaré aqui querendo atravessar a estrada, tentar aproximar dele aqui. Olha esse aqui, tadinho, deve estar caçando água. Não. Puxa, tadinha. Aqui agora tá no período de seca. Provavelmente, ó, ele tá querendo ir para ali para se hidratar, beber água, até se alimentar. E agora já se esbrenhou no meio da mata aqui.
Nossa, depois de andar um pedacinho bom, ó, na estrada de terra, avistando vários animais, jacaré, um monte de ave diferente, até cervo a gente viu. Ó, lindo demais. A gente chegou aqui, ó, na Fazenda Santa Clara, onde eu vou passar aí os próximos dias. E vou terminar de me ajeitar aqui, né, pegar o quarto, hospedagem, e aí eu vou compartilhar uns pouquinho aqui pra vocês sobre o lugar. Ó, já cheguei, já vim aqui direto pra recepção. Tava tudo certinho, o Rodrigo já deixou tudo encaminhado. E por hoje não tem muita coisa não. Vai ter o jantar às 7 horas, que vai ser servido ali, ó, e tudo incluso. Já vou compartilhar isso com vocês também. Mas antes quero compartilhar com vocês aqui a minha habitação, o meu quarto. Olha só, tem um quarto privativo, ó, só pra mim, com ar-condicionado, tem uma televisãozinha aqui. E ainda tem, ó, esse banheiro enorme, com duas duchas, ó, pra tomar banho. Agora eu vou tomar um banho, que tô todo suado, dar uma descansadinha e aguardar o horário do jantar, que aí eu vou compartilhar também com vocês. Prontinho, ó, de banho tomado, já vieram até aqui, ó, me avisar que o jantar tá servido. Vamos lá, pra ver como que é esse jantar. Cheguei aqui no salão, onde é servido o jantar. E um espaço, ó, bem grande aqui, ó, e a comidinha, ó, fogãozinho a lenha, vou mostrar aqui pra vocês. Nossa, olha, a comida tá cheirosa. Tem uma lasanha aqui, tem uma salada de repolho, arroz, feijão e tem aqui uma salada de berinjela, tomate, ó. Tá bem bonito. E ainda tem, ó, essa saladinha aqui de alface e tomate. Eu vou pegar aqui já o prato pra me servir, morrendo de fome. Cheguei aqui varado de fome, ó, o tamanho do meu prato. Agora vou recarregar as energias aqui. Nossa, ainda tinha uma salada de fruta, ó, com leite condensado. Já até, ó, arrumei um potinho aqui, ó, comer sobremesa. Nossa, terminei de jantar, a comida tava boa. Agora sim, tô cheio preparado pra dormir. Vou mostrar aqui pra vocês isso aqui que legal, ó. Aqui nessa mesma área onde a gente janta, tem dois quadros informativos. E esse aqui fica a agenda do dia, ó. Aqui amanhã a gente vai ter um passeio de barco 7 horas da manhã. E na parte da tarde a gente tem passeio de cavalo às 14 horas. Então, ó, agora aproveitar e ir lá pro quarto para descansar, que amanhã a gente continua cedo essa aventura. Bom dia, meus amores! Ó, 6:30 da manhã, o café da manhã já começou a ser servido, ó. As araras já estão comendo aqui. Eu vou dar o jeito de caçar o meu café da manhã aqui, que 7 horas da manhã já começa o passeio de barco. E aqui do lado, da onde é servido o almoço e a janta, tem esse outro salão onde é servido o café da manhã. E olha a variedade que é de coisa, ó. Tem bolo, tem pão, tem rosquinha, presunto, mussarela, tem fruto, ó, mamão, melancia, banana, ovo mexido, salsicha, molho de salsicha. E ainda tem aqui, ó, suco, café, água quente, o que você quiser aí, ó, pra dar aquela forrada boa no estômago pra aguentar o dia inteiro aí. Ó, de café tomado, bora aqui embarcar, ó, no caminhãozinho que a gente vai seguir pro Rio Miranda, de onde a gente vai sair de barco. Prontinho, ó, chegamos aqui nas margens do Rio Miranda, a gente até passa por ele, quando eu tava vindo, indo lá pra fazenda. E, nossa, você vê ali, a gente passa por cima de umas pontes, tá muito seco mesmo. Toda aquela parte onde a gente passa ali, das beiradas da estrada, fica tudo alagado. E nesses dias aí tá tudo seco, né, tá fazendo falta aqui as chuvas na região. E, nossa, lindo, já vai embarcar aqui no barquinho pra iniciar a nosso passeio de barco. E estamos descendo aqui, ó, alguns quilômetros aqui, o Rio Mariana, para ver o que a gente consegue observar de animais. Já viu do iuiú, vários jacarés, pato selvagem, e a gente está em busca da onça para ver se a gente consegue ver ela. Então vamos aqui, ó, principalmente olhando as beiradas do barranco, onde a onça costuma parar, né, para descansar. Poxa, não foi dessa vez que a gente viu a onça, ó. Por isso que é bom vir
e ficar mais de um dia para você ter outras oportunidades aí de avistar um animal. Mas foi bem legal, a gente viu bastante animal, viu iguana, um monte de pássaro, jacaré. Aí agora a gente vai retornar lá para a fazenda e provavelmente a gente vai ter o almoço. Na parte da tarde a gente tem uma cavalgada. Vamos ver aí e torcer para a gente conseguir ver outras coisas diferentes aí durante a cavalgada. Olha aqui, pessoal, uma anta. Primeira vez que eu tô vendo uma anta. No caminho de volta, ó, lá para a fazenda. Tadinha. Retornamos já, ó, do passeio de barco. Aí tava muito calor, aí eu aproveitei, já dei um pulo na piscina, tomei um banho. Aí agora que eu já tô mais fresquinho, vou aproveitar para apresentar um pouco aqui da Fazenda Santa Clara. Ó, um quarto que eu apresentei para vocês ontem é aquele ali, o 19. Aí tem um outro quarto do lado, tem mais outros quartos ali, ó, para trás. E aqui na frente tem essa capelinha aqui, ó, da Santa Clara. E a capela é bem bonitinha, para quem é religioso e gosta dessas coisas, ó, dá uma olhadinha. E aqui do outro lado fica todo o outro restante da estrutura aqui da fazenda, a parte da recepção, os refeitórios, a gente toma café da manhã, vou mostrar aqui para vocês. Aqui na fazenda é cheio desses quiosques, esses espaços aqui, ó, pra gente relaxar. Aí aqui a gente tem onde eles colocam grão de girassol e água para as araras, por isso que elas acumulam aqui na parte da manhã. Aqui a gente tem o salão onde a gente tomou o café da manhã, hoje cedo. Tem a recepção, tem até um barzinho aqui, ó, caso queira comprar algum biscoito, algum refri, cerveja. E aqui é o refeitório, a gente faz o almoço e a janta, onde eu mostrei ontem para vocês. O espaço é bem grande, eu gostei bastante disso. E aqui na frente, a gente tem toda a parte de lazer. Olha só, a piscininha, ó, para dar aquela esfriada no corpo, ó, que tá muito quente aqui esses dias. E aqui na frente, tem uma areazinha para jogar um vôleizinho de areia, um campinho de futebol e tem até uma academia aqui, ó. Aí, ó, tem nem desculpa que não pode treinar. E ainda tem mais quartos ali do outro lado, ó. Bem amplo o espaço. Isso aqui pra mim é um hotel fazenda, só que no meio do Pantanal. E o legal é que você tem atividades ao longo do dia, igual mostrando à noite o quadro, então todo dia tem uma atividade diferente. E você tem uns espaços livres, que aí você pode aproveitar para descansar e utilizar aqui toda essa estrutura aqui dentro da fazenda. Eu apresentei a estrutura principal aqui da fazenda e o restante vocês vão conhecendo aos pouquinhos na medida que a gente for explorando. Vai ter o passeio de cavalo ainda, já tá, tem um lago ali bonito, um açude. Mas eu vou aguardar agora o almoço ficar pronto, dar uma descansadinha, para tarde a gente ir para mais um passeio. Ó, já arrumei o prato, hoje foi diferente, ó. A gente tem arroz, feijão, uma saladinha, um farofinho e uma carne com moranga. Terminei de almoçar, aí de sobremesa ainda tinha um mousse geladinho de manga, nossa, que delícia. Agora eu vou deitar aqui na rede, embaixo da árvore, aqui pra ficar observando as araras. Tem a azul e tem aquela vermelha também, que é linda, do lado do açude. Coisa boa isso aqui, ó. Fica só aqui apreciando essa vista linda. Olha os filhotinhos de porquinho. Tem uns grandão aqui, ó. Tem uns filhotinhos. Olha que bonitinho. Estão curiosos, ó. Ó, rápido. O passeio de cavalo foi reagendado para amanhã de manhã, porque o sol tava muito quente hoje à tarde. E aí, para compensar, agora à tarde, finalzinho da tarde, a gente vai sair para fazer uma caminhadinha aqui aos arredores da fazenda. Parece que a gente vai colocar água para os macacos. Foi o que eu entendi o guia dizendo. Vamos ver qual é que nos aguarda aqui. Nunca vi tanta manga na minha vida, igual eu tô vendo aqui, ó, em Mato Grosso do Sul. Olha esse pé como tá carregado. As araras que faz a festa. A gente vai entrar aqui agora, ó, que a gente vai dar água pros macacos. Isso mesmo, a gente tá indo hidratar os macacos aqui da fazenda. Vamos ver qual é desse rolê.
Caminhamos uns 30 minutinhos aqui do lado da fazenda. A gente parou nessa área aqui cheia das mangueiras gigantes. O guia já colocou água ali, ó, no potinho pros macacos. E aqui em cima da gente, ó, tem dois grandão. É o bugio, que a gente conhece bastante aí por conta da Mata Atlântica. A gente tá com um binóculo observando eles, que estão dormindo agora. Vamos deixar os macacos descansar e vamos caminhar mais um pouquinho aqui, ó. Caminhamos até o final da fazenda, onde tem essa área de camping. Achei incrível esse espaço aqui, só que parece que funciona apenas na alta temporada, porque tá vazio. E a gente vai descer aqui, ó, até ali as margens do rio que tinha aqui, mas secou. Por isso tá fazendo falta chuva, até o rio que tinha aqui atrás da fazenda secou. Vamos descer aqui para ver o que a gente consegue observar aqui na beirada do rio. E até certo ponto, isso é normal aqui no Pantanal, você ter a época da cheia e a época da seca. E assim, chega a assustar como que o rio seca. E o guia tava mostrando aqui uma pegada de onça que encontraram aqui hoje cedo. Vou mostrar aqui para vocês o tamanho da pegada. Olha isso aqui, gente. Só para vocês terem uma noção, comparar, olha o tamanho da minha mão do lado aqui, ó, da pegada da onça. E são várias, duas aqui, ó, ela continua seguindo. Por aqui, ó, provavelmente ela embrenhou lá dentro da mata. Entre novembro e março chove bastante aqui no Pantanal. E aí esses rios aqui, eles ganham vida e aqui fica tudo cheio d'água. Ele comentou que chega a vir água aqui em cima, ó. A gente tá no alto de um barrão, deve ter aqui, ó, uns 5 metros de desnível para mais. E diz que a água vem aqui em cima. Chegou há um ano até matar toda essa grama aqui, porque encobriu tudo isso aqui de água. E aí, depois de março, quando encerra as chuvas, aí ele começa a reduzir. Quando chega aí mais ou menos setembro, outubro, aí ele tá seco desse jeito aqui. Aí a gente já tá aguardando as chuvas, né, pro rio retomar aqui toda a sua forma. E tem um jacaré solitário ali, ó, no meio do rio, do que restou do rio. Isso é triste, né, porque se continuar secando, acaba perdendo aí um monte de vidas. Agora a gente vai dar comida, ó, pros porcos. O guia chamou ele, ó, o bando vindo correndo aqui, ó, no meio da mata. Os grandões e os pequenininhos acompanhando, olha que bonitinho. Tem várias cores, tem pretinho, branquinho, marronzinho. Ó, uma gracinha os porquinhos, ó. Eles ficam rodando aqui solto na fazenda, eles não ficam presos não. Uma hora está ali perto do lago, bebendo água, refrescando, fazendo bagunça. Aí eles vão andando lá para poder comer, às vezes alguma coisa que o pessoal coloca lá para eles, igual tava mais cedo, comendo as pupunhas. Aí agora colocou um pouco de milho aqui para eles, ó, vieram tudo. Oh, eita! Brigando, hein? Tá nós! Olha os pequenininhos, ó, os pequenininhos. Acumulou tudo ali, ó. Primeiro os grandão que comem, depois os pequenininhos. Agora é a hora da janta, ó. Juntou os poucos, cavalos, tudo, ó. Chegou também aqui, ó, pra poder comer. E foi isso, meus amores. A gente retornou aqui pra fazenda. Agora é tomar um banho, descansar, guardar o horário da janta pra dormir e descansar, porque amanhã começa tudo novamente cedinho. Bom dia, meus amores. Nossa, eu acordei bem cedinho, despertador não falhou. Azarado, você acorda com o barulho delas, muito gostoso. E já tomei café e agora tô caminhando lá pro estábulo, onde a gente passou ontem para alimentar os cavalos, os porquinhos, que a gente vai dar um passeio de cavalo agora na parte da manhã. Então, bora para lá. Chegamos aqui, ó, onde ficam os cavalos. Já estão todos preparados aqui, ó, castelo. Agora é só a gente montar, receber algumas orientações, iniciar a cavalgada. Vamos ver o que nos aguarda esse passeio. Ó, estamos preparados já. Já até assumi aqui o meu, ó. Ah, que lindo. Ele tava com preguiça, tava dormindo ali, não quer passear não, ó. Tá meio emburrado. Vamos ver se melhora o humor aí, ó, durante o dia. Ó, até o momento que tô apreensivo aqui pra ver se a gente vê algum animal. Até agora nada. A gente vê algumas aves, mas parece que a gente vai entrar um pouquinho mais pra dentro da mata aqui. Até então a gente só tava aqui no entorno aqui do gramado, das aves aqui da fazenda.
acabou de ver ali em cima das árvores, o Falcão do Fogo. O Gui explicou que ele recebe esse nome porque quando o Pantanal está queimando, ele fica só no alto das árvores, observando os animais fugindo do fogo. É quando ele aproveita para atacar e caçar suas presas. E a gente, ó, vai só adentrando mais aqui, ó, aos fundos da fazenda. Já passamos por dentro de uma parte fechada. Aí tem hora que abre, fica mais aberto. E isso aqui na época da cheia fica tudo alagado. Essa época agora é única. A gente tem a seca, né? A gente consegue caminhar tranquilamente. Mas na época das chuvas, tudo aqui fica alagado. E aí muitas vezes você consegue se deslocar apenas de barco. Eu e meu parceiro, ó, estamos de volta. Foi bem legal o passeio. A gente deu uma volta de uma hora mais ou menos aqui no entorno da propriedade da fazenda. E aí a gente retornou para deixar os animais descansar, hidratar, comer alguma coisa. E na parte da tarde a gente vai pescar piranha. Se a gente vai pescar, eu não sei não. A gente vai sair para tentar pescar. Então acompanha aí. Foi o tempo de a gente almoçar, descansar um pouquinho. Aproveitei para observar mais os animais, deitar na rede. E aí agora deu 3h30, a gente está indo para a segunda atividade do dia, que é pescar piranha. A gente está caminhando aqui pelos fundos da fazenda, até acho que a gente deve chegar aqui em alguma parte do rio que tem condições de pescar, né? Porque está difícil, devido à seca. E sabe o que me chamou mais a atenção? Que vem muito mais estrangeiro conhecer o Pantanal do que os próprios brasileiros. Nesse período que eu estou aqui, eu só vi um casal de brasileiros que estavam passeando, ficaram um dia só aqui na fazenda. O resto da turma que eu vi era um casal da Rússia, uma mãe e uma filha da Holanda, e hoje chegou 3 italianas. Olha só, a gente tem que conhecer mais nosso país, gente. Viemos novamente aqui, ó, para a área do camping, onde a gente chegou próximo ali àquele rio que está quase totalmente seco. Vamos ver o que a gente vai arrumar. Ó, e realmente a gente vai pescar aí nesse riozinho aqui de baixo. A gente vai procurar alguma parte onde seja com mais água. Cada um já pegou uma vara e a gente vai utilizar frango congelado para pescar. O guia já picou em vários pedacinhos ali, o jaguarmê. Aí agora a gente vai caçar um ponto para poder tentar pescar as piranhas. Descemos aqui essa ribanceirinha até as margens do rio e vamos bater a vara aqui para ver se dá algum sinal de peixe. Ó. Olha como que tá ali, ó, aquela parte está seca, mas aqui ainda tem esse pedacinho aqui com água. Ó. Aqui até tem bastante, tem um pouco mais de água para lá. Vamos ver se a gente consegue algo aqui. E ó, o jaguamém já pegou aqui, ó. É piranha? Olha a piranhazinha. Olha os dentinhos dela aqui, ó. Piranha como que é? Da barriga amarela. Piranha da barriga amarela. E foi muito rápido, ó. O guia bateu ali, ó. O jaguamé, ó. Rápido. Bateu lá na água, lá, ó. Já vê a primeira piranha, a piranha da barriga amarela. Olha só como que é a boca da piranha, os dentes dele. Olha só isso, uma serra. E olha quem decidiu, ó, se juntar a gente ali, ó, no rio. Um jacaré, ó, aqui do Pantanal. Tá de olho pra ver se sobra uma piranha pra ele. Vamos ver se a gente consegue alimentar ele também. Vou armar minha vara ali pra ver se eu consigo pegar alguma coisa também. Oh, olha quem apareceu aqui, cara. Eita! Wow, that was fast, hein? Fast and furious. Foi isso, meus amores. Uma experiência bem legal aqui. É uma pescaria, só que em vez de você pegar qualquer peixe, você pesca uma piranha. Achei que valeu. E agora é retornar lá pra fazenda e ver o que mais nos aguarda. Por hoje não tem mais nada, né? A gente vai jantar. E amanhã de manhã, provavelmente, a gente vai fazer novamente o passeio de barco. Pra ver se a gente consegue avistar a onça. Vai ser a última tentativa, porque amanhã à tarde eu já vou embora. Bom dia, meus amores. Nossa, ontem à noite choveu muito. Choveu tanto que a energia aqui da fazenda até acabou. Só foi voltar agora cedo. E a gente já levantou, já tomou café da manhã. E a gente vai aproveitar para fazer o passeio de barco novamente agora cedinho. Aproveitar que choveu, os animais estão todos agitados. Então a gente tem mais uma oportunidade aí de tentar ver a onça aqui do Pantanal. Então vamos lá, vem comigo. Vai ver se a gente consegue realizar esse sonho.
Chegamos aqui às margens do Rio Miranda e todo mundo na expectativa se a gente vai ou não ver a onça. Tal da onça, eu já tava acessando o barcozinho aqui e já vamos pra água. Hoje vamos fazer até o caminho inverso para ver se a gente consegue aí encontrar a tal da onça. É, meus amores, infelizmente não foi dessa vez. A onça vai ficar para a próxima vez aí, ó, que eu voltar aqui no Pantanal. Eu espero voltar, principalmente para conhecer aqui na época das cheias. Durante o período da seca, o pessoal aproveita para dar manutenção nas pontes. E olha só, a galera trabalhando e os jacaré tudo embaixo olhando. Foi isso, meus amores, por aqui eu vou encerrando essa aventura no Pantanal. Infelizmente, não foi dessa vez que eu vi a onça, vai ficar para uma próxima. Eu vou deixar os valores que eu paguei aqui, tudo aí na descrição do vídeo. Eu acho bem caro, acho que passei caro, mas eu acho que o ideal seria fazer isso aqui durante o período da cheia, para aproveitar mais, ver mais animais. E eu acho que deveria ter um pouco mais de atividades, eu senti falta. A gente fazia 2 atividades por dia e o resto do dia você ficava livre, mas você poderia usar o espaço aqui, piscina, então por mim se pudesse preencher mais. O motorista da fazenda, ó, trouxe a gente aqui, ó, novamente no Buraco das Piranhas. E agora a gente vai seguir numa van até Campo Grande, onde eu vou pegar o avião pro Rio de Janeiro e eu encerro essa temporada. E o nosso passeio pelo Pantanal encerra aqui no aeroporto de Campo Grande. Vocês puderam acompanhar todo o passeio aí, ele foi praticamente um day use na fazenda, só que no meio do Pantanal. E aí você já tem todo o deslocamento incluso, as 3 refeições do dia, café da manhã, almoço e janta. E a gente tem 2 atividades por dia, uma na parte da manhã e uma na parte da tarde, conduzida por um guia da fazenda. Então a gente pode fazer passeio de barco, andar a cavalo, fazer caminhada pela propriedade da fazenda, várias atividades, pescar piranha. Então fica aí a cargo de cada um avaliar se valeu ou não a pena. Eu gostei bastante do passeio, a única coisa que eu faria diferente é a época do ano para visitar. Eu viria entre março e junho, que é logo depois do período das chuvas, que aí toda a planície vai estar alagada. Aí fica lindo, os animais ficam todos felizes. Então foi isso, meus amores. Ó, se vocês gostaram do vídeo, já deixa o like. Aí, se tiver alguma dúvida, deixa nos comentários. E se ainda não é inscrito no canal, já aproveita para se inscrever, não perder nenhuma dica de viagem ou aventura. A gente encerra essa temporada agora. Eu vou retornar para minha cidade e em breve vamos ver aí qual que será o nosso próximo destino. Então, ó, um forte abraço e um grande beijo.